Deus está aqui. Deus está aí. Que alegria, gente. É bom demais. Verdade, como é bom aproveitar esta oportunidade para estar junto com você, para orarmos, para aprendermos mais, para estudarmos a palavra, detalhes que o Senhor vai nos revelando nesses personagens na série Hebreus 11. Davi é o que estamos estudando e, como comentamos, vai demorar um pouquinho para a gente estudar todos esses detalhes. É claro que muita coisa ficará para trás, mas vamos lá, não é verdade? Carta chegando. Eu vou ler aqui mais uma carta. Enviamos toda a remessa de livros das cartas que haviam chegado já, todos os livros enviados. Às vezes demora um pouco para chegar aí o livro. Tenha paciência, vai chegar, tá bom? Vamos lá então, abrindo esta carta que vem de Almino Afonso, no Rio Grande do Norte. Natan Tunes Oliveira, olá Natan, sua carta chegou aqui, olha que beleza. Vamos abrir a cartinha aqui, eu gosto de abrir sempre exatamente aqui, né? Para podermos ter esta emoção juntos. Que maravilhoso. Ah, muito obrigado de todo o coração, Natan Tunes, que escreve do Rio Grande do Norte. Vamos ver o que ele vai compartilhar conosco. Aqui está a carta do Natan. Muito bem. Pastor Edson Bruno, a paz do Senhor. Estou escrevendo para dizer que sou um grande admirador do Senhor e de sua família. Quero dizer que escuto todos os dias o programa H11, pois tenho gostado muito dessas histórias maravilhosas dos heróis da fé. Eu acompanho seus programas desde o tempo da Voz Cristã. Que o Senhor continue abençoando todos os seus projetos, em nome de Jesus. Que coisa maravilhosa, olha só. E ele diz aqui o seguinte: um abraço de seu irmão Francisco Freire da Silva, moro na cidade de Almino Afonso, Rio Grande do Norte. Quem escreve é Francisco Freire. Olha, aqui é o Francisco Freire. Isso mesmo. Tem duas cartas dentro de uma só aqui. Agora sim, agora aqui embaixo também é o Natan que está escrevendo. Então tá, aqui foi o Francisco Freire. Muito obrigado, Francisco. Graças a Deus. Me acompanha desde os bons tempos da Voz Cristã Ondas Curtas, hein? Que o Senhor continue abençoando todos os seus projetos. Obrigado, querido Francisco. Deus te abençoe muito mesmo. Muito. Agora aqui está algo escrito pelo Natan, que é o remetente da carta. Ele diz assim: o irmão Francisco Freire acompanha você desde os anos 2000. Os seus programas, pastor Edson Bruno, quando ele ouviu o Senhor lendo a minha carta, ele soube que eu também te acompanhava. Por isso estou enviando a carta dele. O irmão Chico é deficiente visual. Ele não enxerga, mas isso não foi limitações para ele. Ele toca instrumentos na minha igreja e ensina as novas gerações no teclado e no violão. É um irmão usado por Deus, o irmão Francisco Freire, que lhe acompanha desde os anos 2000. Quem escreve aqui agora é o Natan Tunes, que escreveu a carta para o Francisco. Gente, vocês estão vendo uma coisa? Como é uma surpresa? Não é uma surpresa? É uma surpresa atrás da outra, as cartas. Por isso eu abro aqui. Você viu? Eu abri. Eu falei, o Natan e tal, escrevendo. Mas é também, né? Só que o Francisco Freire, que é deficiente visual. Olha aqui, ó. Ele é deficiente. O Natan está escrevendo. Por isso, estou enviando a carta dele. Que bênção. O irmão Chico é deficiente, ele não enxerga. Mas isso não foi limitações. Toca instrumentos, louva o Senhor, exalta o Senhor. Meu irmão Francisco, continue exaltando ao Senhor, sendo uma grande bênção. Você não enxerga,
a luz do dia, não é? Mas a luz da estrela da manhã, você enxerga, é Jesus Cristo. Parabéns, Francisco, por ser esta bênção. E como disse o Nathan Tunis, não é limitação, né? A sua deficiência visual não é limitação, viu, Francisco? Que coisa linda saber que você serve ao Senhor com alegria e me acompanha há tanto tempo. E o Nathan fez uma confissão aqui, né? O irmão Francisco Freire acompanha você desde os anos 2000, pastor Edson Bruno, e os seus programas, pastor. Quando ele ouviu o Senhor lendo a minha carta, ele soube que eu também te acompanhava. Então o Nathan também me ouvia naquela época. Aí o Francisco, então, uniu-se lá ao Nathan para mandar esta carta aqui juntos, né? E naquela época, ouvindo a Voz Cristã, fizeram essa descoberta lá. Que legal, com certeza, né? O Francisco disse para o Nathan: então você ouve também o pastor Edson Bruno na Voz Cristã? Pois eu ouço também. E os dois tiveram esta comunhão lá. E agora chega esta carta. Que bênção. Então nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos mandar um livro para o Francisco Freire e para o Nathan também. O livro do Francisco, ele vai ter lá como uma lembrança e alguém pode ler para ele, não é verdade? Isso mesmo, deixa eu colocar aqui, ó. É dois livros, isto mesmo. Então já está anotadinho aqui, ok? Que bênção, graças a Deus, eu gostei demais de ler esta carta. Vamos orar. Isso mesmo. Senhor Jesus, aqui nós estamos te agradecendo por vidas assim como o Nathan, vidas como o nosso querido irmão Francisco, Senhor. O Nathan unido a ele lá, escrevendo aqui uma bênção, e o querido Chico, o Francisco Freire, que é deficiente visual, mas enxerga a tua luz, ó Jesus. Contempla o brilho da estrela da manhã, Jesus, e te louva com instrumentos. Obrigado, Senhor, porque a deficiência visual não é limitação para o Francisco Freire, não. Obrigado, Senhor. Obrigado por ele ser uma bênção lá na igreja onde está, ensinando outros e compartilhando a alegria de te servir. Ah, Senhor, mais um exemplo aqui para nós. Abençoa cada um que está me ouvindo agora. Renova forças, renova, Senhor, aqueles que precisam um renovo. Amém, Senhor, amém. Graças a Deus. Que coisa boa, né? Graças a Deus, é isso. Então tá. Ó, vocês que querem mandar uma cartinha, é só escrever. Escreva. Vai ser uma alegria tão grande, gente, receber a sua carta aqui. E vamos mandando o livro, sou hipernicômen, a gente envia com alegria, o endereço é este. Está aí, ó, Caixa Postal 22, não é? Agrolândia, Santa Catarina, CEP 88 420 000. Este é o endereço. Lida esta carta. Obrigado, Nathan. Obrigado, Chico. Obrigado, meu irmão Francisco. Muito bem, nós estamos... agora, para entrar aqui no capítulo 27, que tem um ensinamento muito grande. Capítulo 27 de 1 Samuel, porque nós estamos estudando, gente, esse personagem que é o Davi, e não dá para correr. Tem que ter calma, tem que estudar nos mínimos detalhes, não é? E como o escritor aos Hebreus, ele fez essa sugestão, porque ele falou... pequenas palavras. Nesse caso aqui, ele fala só o nome de Davi, não fala nada. Acontece com Samuel também, aconteceu com outros personagens que estudamos. É nossa responsabilidade estudarmos, é nossa responsabilidade tirarmos, né, subsídio para a nossa vida cristã através dessas histórias. Então, aqui no capítulo 27... Davi vai viver dias sombrios, é verdade, noites muito escuras, tenebrosas, nesse capítulo aqui. Interessante, a Bíblia, ela é um livro do Senhor, claro, e não esconde nada. Ela apresenta tudo, todos os momentos difíceis, daqueles que enfrentaram momentos difíceis,
A Bíblia apresenta as vitórias daqueles que foram vitoriosos, é isso. E esse livro aqui mostra quando Davi cai num poço. Cai num poço. É verdade. Todo mundo que me acompanha aqui já deve ter ouvido. Eu contei a história de John Bunyan no programa Desfrute Deus, então muitos já ouviram a história de John Bunyan, né, que escreveu o livro O Peregrino. É um livro muito famoso. Muito famoso. Olha, depois da Bíblia, um livro cristão, esse O Peregrino de John Bunyan foi um dos que mais foi distribuído no mundo inteiro, depois da Bíblia. O Peregrino, porque é uma história marcante. John Bunyan escreveu esse livro de dentro da prisão. Ele estava preso lá numa torre, encarcerado por seu amor a Jesus Cristo. E lá John Bunyan escreve O Peregrino. Então ele mostra aquela árdua, aquela viagem difícil que o peregrino está fazendo para a cidade de Deus, né? E num certo ponto ele cai num buraco profundo, um buraco lamacento, chamado de o Vale das Lágrimas. Um buraco, um poço fundo, cheio de lama. Ele não pode sair sozinho, mas quando começa a gritar por socorro, um representante, né, do Senhor, o Espírito Santo, se abaixa e tira o peregrino daquele desespero. É, então este vale de lágrimas de John Bunyan poderíamos chamar de um buraco de lama violento mesmo. Uma situação muito difícil, muito difícil. Eu vou dizer para vocês, não há erro espiritual em estar num vale profundo, passar por um vale de lágrimas como o peregrino passou. Não é um erro, não é condenável alguém que está passando por um momento muito difícil. Não é erro. Tiago, capítulo 1, verso 2, ele diz assim, ó: tende por motivo de toda alegria o passardes por várias provações. Então são provações das mais diferentes que a gente atravessa durante o período da nossa existência. Provação pode ser relacionada à questão financeira. É, com certeza. Tantas pessoas atravessam situações difíceis no que se refere a finanças. Outros atravessam uma situação difícil com relação a relacionamento. Não é verdade? Então, é isso aí. Passar por um momento difícil é algo que pertence de verdade a cada um de nós. É bem isso mesmo. E nós vamos ver aqui o que foi que provocou essas nuvens escuras na caminhada de Davi. O que provocou Davi estar neste vale de lágrimas do peregrino, ou mesmo nesse vale de lama? É isso aí. Muito bem, vamos ver. 1 Samuel 27. Aqui começa com um erro. Vamos lá. Ó, disse, porém, Davi no seu coração: ora, ainda algum dia perecerei pela mão de Saul. Gente, aquele Davi tão forte, não é verdade? Aquele Davi tão cheio de vigor, aquele Davi que, num ato de fé incrível, tinha cortado um pedaço da vestimenta lá, né, do manto de Saul, enfim, falou, gritou lá com Saul, lembra, nós estudamos, agora é inacreditável. Agora ele está dizendo: ah, ora, ora, já ouviram falar assim, dessa forma? Que no sul, às vezes, a gente fala assim, né? Ora, ora, não pode ser.
Ainda algum dia eu vou morrer pela mão de Saul. A coisa estava feia mesmo. Cadê aquele Davi, não é verdade? Cadê aquele Davi? Ah, nós precisamos aprender a fazer a coisa certa quando falamos com a gente mesmo. Porque tem momentos que a gente fala conosco, não é? E não é errado, não, você falar com você mesmo. Não precisa nem falar em voz alta, mas em pensamento. Aqui não sei, mas eu até estou achando que Davi falou sozinho mesmo. Ora, ora, algum dia eu vou morrer pela mão de Saul. Algum dia ele ainda vai acabar comigo. É. Então, gente, quando falamos com nós mesmos, precisamos saber como falar. Nós vamos analisar aqui que Davi olhou para a sua situação avaliando estritamente no sentido horizontal. Davi estava somente olhando horizontal aqui. Ele não consegue olhar para Deus. Neste capítulo aqui, nós não vamos encontrar Davi orando uma única vez. Talvez alguém diga, mas que pena, temos que estudar um capítulo desse aí. Não é pena, é uma bênção, porque vamos aprender muito. É, com aquilo que Davi deveria ter feito e não fez. Da forma como Davi deveria ter falado com ele mesmo e não falou. Aqui ele está abrindo margem para derrota. Derrota dele mesmo, derrota espiritual. Ora, ora, eu algum dia ainda vou morrer pela mão de Saul? Só pode ser. E ele não ora, ele não ora. É incrível. Aqui ele não escreve salmos. Aqui ele não pede ajuda. Aqui ele só faz uma coisa, ele aperta o botão de pânico, sabe o elevador, quando dá um problema, você tem que apertar aquele botão do pânico, tem que chamar socorro, porque parou lá o elevador, né? É, a gente só fica olhando aquele botãozinho ali quando tudo está bem, mas Davi só ficou fazendo isso, apertando aquele botão de pânico, de medo, de pavor, de morrer pelas mãos de Saul. E é isso mesmo, é este medo que vai permear este capítulo. Davi está saindo de um pico espiritual, emocional, muito incrível. Ele poderia ter assassinado Saul, aliás, mais de uma vez, mas ele não fez isso. Quando ele estava pertinho lá de matar Nabal, lembram que Abigail agiu e alguma coisa mudou. Então Davi ficou vitorioso durante algum tempo, estava vivendo muito bem, saiu do topo de uma vitória. E a gente sabe, não é? Que o topo da vitória é um ponto muito vulnerável mesmo. Então precisamos estar muito vigilantes. Esse negócio de raciocínio pessimista que Davi teve aqui é um grito para que a gente não se deixe levar por raciocínio pessimista. O raciocínio pessimista, ele vai fazer a gente entrar dentro de um poço profundo, sem água e somente com lama. É isso aí. É isso que estamos encontrando aqui. Davi deveria ter tido mais consciência. É, a gente precisa notar que ele diz assim, ó: talvez um dia eu venha perecer. Venha eu perecer nas mãos de Saul. Ele está falando de algo futuro. Lembram, nós falamos sobre isso? Agora Davi não conhecia o futuro, mas ele está enfocando aqui este raciocínio pessimista. É, eu vou parar tudo, eu vou ficar aqui. Não vou comer mais, eu vou ficar aqui na cama, não vou sair mais desta cama.
porque um dia eu vou perecer pelas mãos de Saul. Um dia eu vou ser acabado por Saul, então eu vou ficar aqui. É exatamente isso que a gente está vendo neste ponto da história. Aquele Davi tão incrível. Mas observe, isso aqui não vai fazer o nosso Davi não estar na galeria de heróis, hein? É. Eu agradeço a Deus por esse tempo hoje. Vamos orar. Obrigado, Senhor, por mais um momento tão especial de estudo da Tua Palavra. Obrigado por estarmos unidos, Senhor, estudando, aprendendo cada dia, sendo impulsionados por Teu Espírito Santo a irmos em frente. Obrigado, Senhor, por todos aqueles que estão aqui junto comigo. Obrigado, meu Pai, por Tua graça maravilhosa. Obrigado, Senhor. Obrigado por aqueles que estão junto comigo, Pai, fazendo a Tua obra. Obrigado, Senhor, pela ajuda que temos tido para fazermos a obra em Mutare, Zimbábue. Não pode parar esta obra, Senhor, os professores, os pães para as crianças, tudo que precisamos fazer. Obrigado, Senhor, por todas as ajudas. Recompensa cada um, meu Pai. Dá-nos estratégias para socorrermos momentos difíceis que vivem por lá. Em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Muito bem, é verdade. Olha, eu agradeço a Deus por sua vida, você que tem dito sim. Tem nos presenteado aqui o canal para fazermos esse trabalho. Para fazermos o trabalho, senão não dá de fazer nada. Obrigado. Esse aqui é um número de telefone, é uma chave Pix. Você pode usar para enviar a sua ajuda para o canal, aqui para o Edson Bruno, para a gente fazer a obra. Obrigado. Muito obrigado. Você que tem nos ajudado. De coração, obrigado. Aqueles que mandam para o CPF também, gratidão. Até amanhã, então. Deus lhe abençoe.